Minhas vidas, tudo bom com vocês, meus amores? Tudo bom? Hoje eu vim com um vídeo sobre o quê? Contando histórias da minha vida, como sempre, né? Eu sei que vocês gostam desses vídeos. E eu vim contar um pouquinho, né? Já vim contando bastante o dia que eu quase se dei mal, gente. Vamos logo. Chega de enrolação. E foi assim. A minha colega, né? Que trabalhou comigo, me chamou pra me numa cachoeira, né? Pra gente se divertir, isso, aquilo. Aí eu fiquei toda animada, bora. Por que não, né? Calor, verão. Foi eu embora com ela pra cachoeira. Pegamos um trem 0800, porque o trem era de graça, porque não tava cobrando, porque ia reformar a estação, isso, aquilo. Fomos embora. Ela tava com uma bolsa do lado, tava com a bolsinha também do outro lado. Tudo bem, vamos pra cachoeira, né? Olha só o que aconteceu, meus amores. Quando foi no caminho, nós chegamos. Não, no caminho ela já tava falando no telefone. Tudo bem. Quando nós chegamos lá no final, na cachoeira, ela fala: Marta, dá uma olhada na minha bolsa enquanto eu vou no banheiro. Tudo bem. Eu olhei, a bolsinha dela tava lá no canto. Mas eu sou distraída, comecei a conversar. Ah, e a bolsa lá no canto. Entrou gente, saiu, não sei nem o que aconteceu. Aí tudo bem. Chegamos, ela pegou a bolsinha dela, fomos lá pra cima. Lá da cachoeira. Chegando lá, quando a gente já ia preparar pra tomar banho, sentamos. Oh, que calor, que verão, que isso, que aquilo. Sentamos lá. Aí ela me pega. Me olha pra bolsa dela e fala assim: Jesus do céu! Sumiu! Sumiu! Eu falei: ai meu Deus do céu, quem é que sumiu? Sumiu, Marta! Sumiu! Sumiu Marta! Eu falei: quê? Que, dona, volta correndo lá, está no banheiro. Aí foi eu descendo correndo. Cheguei lá no banheiro, procuro daqui, não achei. Voltei, subi o morro correndo de novo pra cachoeira. E aí, Marta, achou minha bolsa, achou minha escola, tava lá no banheiro? Falei, não tá, dona Vanda. Foi você, Marta, foi você que não deixou minha bolsa, você perdeu. Começou a desconfiar de mim. Eu falei, não foi eu, dona Vanda. Foi você. E ela morava onde? Na favela. Isso, gente. Eu falei, não, dona Amanda, eu vou descer aqui em casa. Não, vambora de trem, quero mais tomar banho. Não, cansei! Ela é histérica, né? Eu falei, tá bom, dona Amanda, vambora. Chegando lá, vambora, passei embora de trem. Gente, chegamos lá na casa dela de trem. Ela começou a entrar em desespero, falando que ia me pegar, se eu não arrumasse, se eu queria que ela quer o dinheiro dela, que eu sumi com a bolsa dela. E ela mandou carregar a bolsa dela, chegou na hora, falou que foi eu. Aí fui embora pra favela pelo trem, chegou lá na favelinha, na favela. Ela falou: Marta, foi você que não vigiou minha bolsa, Marta. Me revistou, eu sou honesta, viu que não tinha nada a ver com isso, gente, eu não tinha nada a ver. Aí eu falei, meu Deus do céu, Marta, não vou, eu quero meu dinheiro. Bati um fio, liguei para um namorado meu que era super legal. Falei, quanto tinha nessa bolsa, dona Wanda? Quanto tinha, dona Sandra, Sandrinha? Quanto tinha, dona Sandra? R$ 40, Marta, 40. Ainda tinha meu celular e minha chave, ainda tem. Aí eu liguei, poxa, Deus, me adianta aí um dinheiro aí, R$ 40 me pagado na coisa aqui, porque ela afirmou que eu tinha sumido com a bolsa dela. Paguei, pronto. Chegando lá, falei assim: foi bom você trazer, né? Senão eu ia matar a Marta e ia sumir com o corpo dela. Aí ele: quê? Não, tô brincando, né? Mas a gente fica aborrecida, né? Com uma coisa dessa, né? Porque eu mando a menina vigiar as coisas e ela não vigia nada. E tomando cervejinha dela. Aí daqui a pouco, gente,
Chamou a galera das colegas dela, começaram a zombar da minha cara e rir. Essa menina é maluca, é doida e some com as coisas dos outros. Gente, tome muito cuidado, sabe, gente? Tem certas pessoas. Isso aí foi até engraçado, né? Mas tem certas pessoas que só a misericórdia, né? Elas acabam confundindo a nossa amizade. E esse foi o vídeo para quem gostou. Um beijo, vai dando like, se inscrevendo, se inscreve, se inscreve, se inscreve. Compartilha para me chegar a 10 mil, 10 mil, 10 mil. Vai compartilhando, compartilhando, gente, tá bom, gente? Essa foi a história de hoje, tá? Para quem gostou, um beijo. E até o próximo vídeo. Tchau, meus amores.